O silêncio é a sua origem, e afastar-se dele é perder-se de si. Tudo o que você faz, tudo o que você pensa, floresce a partir do silêncio. A verdadeira alegria, a serenidade duradoura, nascem de uma mente tranquila. Por isso, toda jornada espiritual é, no fundo, um retorno ao silêncio. Todas as práticas, todos os caminhos apontam para o mesmo lugar, a quietude do ser. Om Shanti Om, o som da gratidão, o eco da paz, o espaço entre um pensamento e outro. Você é consciência pura, a essência que sustenta o todo, é a totalidade do amor e o vazio luminoso que existe além da própria paz. Você é o pano invisível, onde o universo é pintado, a luz por trás da visão, a origem da criação em si. Esqueça o que pode se apagar. Volte-se ao que é eterno. A verdade nunca é esquecida, apenas encoberta pelo ruído. Olhe para dentro. Ali está a liberdade que não depende de nada. Não há mestres, não há discípulos, não há lições. A verdade não é ensinada, ela é lembrada. Renda-se, reconheça o óbvio, você é a própria consciência, imutável e plena. Todas as ações acontecem dentro de você, nada te falta. Permaneça no presente, sem criar a ideia de que algo está errado. Abra o coração, apenas seja. Quem entende isso, entende tudo. Quem não entende, mesmo cercado de livros, nada sabe. O vazio é a substância da realidade. Tudo o que é e tudo o que não é, nascem dele. Ser livre é reconhecer que você já é esse espaço, essa paz, esse silêncio. Até mesmo o pensamento, sou tranquilo, perturba a tranquilidade. Por isso, não tente nomear o silêncio, apenas permaneça nele. O agora contém a chave para toda libertação. Fugir dele é criar o sofrimento. Evite o pensar compulsivo, o desejar incessante. A mente vive condicionada ao tempo, mas o ser é atemporal. Transcenda a forma, nome e medida. Fique quieto, pois quanto mais se pensa, menos se compreende. A calma não é uma experiência nova, ela é o que você sempre foi. Os olhos não veem o próprio ver, mas a consciência é o que torna possível todo olhar. A mente que tenta compreender o real apenas o afasta. A realidade só é vista quando a mente silencia. Quando você se aquieta, descobre quem sempre foi e percebe que o vazio não tem fronteiras. O presente é o seu lar eterno. Nada te separa dele. Liberdade não é conquistar, é deixar de buscar. Qualquer ideia de prática ou esforço é uma forma sutil de prisão.
Basta permanecer em silêncio em qualquer lugar. As aparências confundem, os nomes ocultam o real. Antes de uma onda nascer, ela já era o mar. Antes do desejo surgir, existia o vazio. Para ser livre, abandone o excesso de querer. Tudo se revela na ausência do desejo. Evite o que é passageiro. Não desperdice o milagre de existir. Quando algo te inquietar, pergunte-se: estou sonhando? E fique quieto. O esforço é do ego, a liberdade é sem esforço. A paz está além da vontade, e o silêncio é a sua chave secreta. Identifique-se com o nada, mas não transforme o nada em um objetivo. Isso também é um jogo da mente. O propósito da vida é simplesmente conhecer-se, e nesse conhecer, tudo o mais se torna claro. Abandone o apego ao que muda. Permaneça no invisível, no intocado, no que é constante. O que vem e vai não é real. O que permanece é você. Solte e não volte a se prender. Dissolva o ego na luz da compreensão. Não é a mente que se destrói, é o apego à mente que se dissolve. A quietude não tem forma, mas é total. É o vazio, a plenitude, a verdade. A ânsia é a febre da mente, o desejo, sua prisão. Apenas viva, sem querer mais nada. A felicidade é o que sobra quando o querer acaba. Desejar é caminhar em círculos. A quietude é a saída. Olhe para si, diretamente. Não pense, não imagine. Não há o que se tornar. Você já é. Questione o movimento da mente e então permaneça imóvel. Mesmo um pequeno pensamento cria barulho demais. Silêncio. Todo método termina aqui, no silêncio. Sem ele, não há paz. Liberte-se das formas, dos nomes, das ideias sobre quem você é. Permaneça agora. Mesmo enquanto age, sinta o silêncio dentro de ti. Ele responde sem palavras, remove todas as dúvidas. Treine-se a repousar no vazio, cercado de calma, alegria e verdade. Com o tempo, esse estado se torna natural, e o silêncio, em vez de ser uma prática, se torna você. Observe-o, mesmo enquanto vive, fala ou sonha. Você pode estar em silêncio, mesmo em meio ao movimento. O silêncio é o solo, onde o ser floresce. É o centro que nunca se move. Ramana Maharshi ensinou sem palavras. Seus discípulos perceberam que o próprio silêncio respondia. O silêncio é o mestre, é o retorno à origem. O mundo nasceu em silêncio, e nele tudo voltará a repousar. A mente agitada é a única barreira à felicidade. Quando ela se cala, a paz retorna. Treine sua mente a voltar ao silêncio e encontrará a felicidade que nunca foi perdida.